D8. Vai mais muito cara agora. Tá, virou os mats. A build ainda, só aguentar o que você puder. Sei. O piloto tá dominado. Tem um cone, tem um cone. Bota. É, foda-se. Chama essa árvore aí, foda-se. Oh! Cara... Não vai se! Que cara bom. Tem muito, tem meta. Tem um futebol. Ah, é. GG, vamos, caralho! Nice, velho.